Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe algumas novidades aqui da casa. Aqui foi uma delas é o meu cantinho do café, que eu renovei e decorei natalino. O meu pinheiro falta colocar a saia, porque eu coloco só bem perto do dia do Natal. Porque senão tem que estar toda hora removendo o pinheiro, tirando e limpando, porque pega, ela é vermelha e verde, e pega muito pelinho, coisinhas assim que vai caindo, aí tem que estar toda hora limpando. Aí eu gosto de colocar quase no dia. Aqui, uma mesa de inspiração para vocês de ceia de Natal. Eu tenho que colocar a minha guirlanda ainda. Coloquei suplás vermelho, floral, pratos brancos e o prato de sobremesa vermelho. Nossa, eu adoro essa combinação. Aqui é os pinheirinhos serviram de porta-copos, que eu fiz para porta-copos. Os guardanapos de xadrez. Meus castiçal que não poderia. Castiçais que não poderiam faltar. Que fica lindo na decoração. Os pratos eu intercalei, no dia vai ser assim, seja qual for a cor, eu gosto de misturar, de colocar uns dois modelos diferentes ou mais, ou um de cada modelo. Eu tenho jogos que são também um de cada cor, mesma estampa e um de cada cor, ou que mude a estampa também, que nem as louças de café. Eu gosto de colocar uma xícara de cada modelo às vezes, dificilmente eu coloco tudo igual, isso eu já falei em outro vídeo. Gosto de brincar com as estampas, com as cores. Sempre gostei. Eu vou trazer outras opções de mesa de café. Jantar ou almoço, para ceia de Natal ou para o almoço do dia 25. Também para o ano novo.
Então é isso por hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada por assistir. Sigam o canal. Até o próximo. Beijos. Tchau, tchau.